Já estás a ser gravado. É? Estás a mirar da câmara? Pá, peraí, deixa-me encolher a barriga que eu já estou gordo outra vez, meu. Fogo. Depois a malta vai dizer. Andas a falhar no prósito e direis. É, pá, fogo. Ando mesmo a falhar e é que ando a comer que nem um animal. Eu sei que é o problema. Isso são coisas que me fazem mal. Do aço. Vamos lá aqui para mais um vídeo. Hoje temos uma cara conhecida, temos aqui o Sr. João Cruz, do Mecânica Sobre Rodas. Pá, não me chamo senhor. Senhor não? Senhor está, as pessoas abordam-me na rua e tratam-me por Sr. João, pá. Sr. João. Pronto, então temos aqui o gajo, João Cruz, do Mecânica Sobre Rodas. E até calhou bem. Calhou bem porquê? Porque vocês pedem muito para eu filmar Toyotas. E Toyotas é uma coisa que a malta não me traz muito para eu filmar. E aqui o amigo Jones, comprou um Toyota Celica para lhe fazer, pá, um género de uma preparação, de um acompanhamento, de um restauro. Nada do aço. mas um xiripitinho. Não, vamos dar um xiripitinho. Só um xiripitinho. Ele trouxe aqui este Celica para a gente ter um Celica, um Toyotas no canal. Agora vocês vão ficar por aí. Vão subscrever o canal, vão deixar aquele like gostoso. Toca a deixar like. E também o like gostoso aqui no canal do João, que vai estar na descrição. Eu vou dar aqui uma segundazinha para a gente introduzir aqui. Olha os segmentos, Yuri, olha os segmentos. Olha o VVT a entrar. E corte tudo. E corte tudo. Pá, isto tem tudo para ser um vídeo giro, porque a gente já se conhece há muito tempo e vocês já conhecem a gente há muito tempo. Bem, até já, rola aí a introdução e depois a gente... E gasóleo! E gasóleo! Aqui seguimento ao que a gente tinha começado, estamos aqui com o John. John, aquele bacalhau, obrigadão por teres trazido o teu Celica. Olha, obrigado eu pelo convite, é um prazer estar aqui. Celica Zorro. Olha, antes da gente vai, agora, como isto não é um carro que tu que tenha já aço ou que tu lhe vais meter muito aço, começa-me por apresentar este carro. Eu sei que tu querias mesmo este carro. Pá, é, pronto, não era bem o T23 que eu queria. Pronto, tenho que explicar. Eu querias o Jardado. Não, pá, queria que era um Supra. Está a gente que era um Supra. Pois é. Mas por uma questão de não conseguir encontrar um Supra, percebes? E então não fui ao Supra. O meu primeiro carro, que eu tive para ter a carta de condução, foi um Toyota Carina com motor 4 AFE, 1600 a gasolina. Na altura já tinha amigos com mais dinheiro, pá, que tinha um CRX, 160 cavalos, tinha um amigo inclusive que tinha comprado em 97, 98, um Saxo Cup novo, 120 cavalos, azul, da cor do teu. Do aço? Pá, e o Toyota Carina não tinha o mesmo arranque que esses dois carros, mas andávamos os três juntos e o Carina tinha uma boa ponta, era um carro que já fazia 210, 220 reais, pá, já permitia brincar, obviamente que eles arrancavam sempre à frente, não é? Não tinha-se hipótese, mas depois, epá, em autoestrada, ali aos 200, 210, conseguia acompanhá-lo. Conseguia chegar. É pá, eu fiz, nos meus 18, 19 anos, fiz tanta asneira com aquilo, mas tanta asneira. E o Toyota aguentou. Pá, e aqui
aquilo aguentou-se sempre. Epá, não, não tens hipótese, aquilo é mesmo bom, isto é mesmo bom. É mesmo, pronto. É mesmo. Epá, de modos que andava à procura de algo que me fizesse um bocadinho recordar, pá, gostava de ter o ST-185, portanto a versão daquele levanta os faróis, sim, pá, sim. Mas não consegui encontrar nada que tivesse no estado que eu quero, sabes, já me conheces? Sim, tu és um gajo mesquinha, este gajo é mesquinha como tudo. Eu gosto muito de carros novos, não gosto de barulhos, pá, gosto das coisas originais, tudo direitinho. Podes dar gás à vontade que isto não partes da Toyota. Claro que posso. E eu gosto de tudo muito direitinho. Pá, e de forma que não consegui encontrar. Eu encontrei este anúncio no LX. Pá, explicar aqui muito rapidamente a história. Este carro foi comprado no Luxemburgo por um português, pá, que tinha residência no Algarve. Ele utilizava o carro para fazer Luxemburgo-Algarve. Um carro de estrada. Carro de estrada. Pá, entretanto o senhor evoluiu, pá, e financeiramente está bem na vida. Hoje em dia até tem um Lexus, um RC500, qualquer coisa. Isso era tão bom que foi filmar. Esse Lexus, que tem uma curiosidade, foi filmado aqui num canal também do nosso amigo. E entretanto, pá, o senhor guardou este carro para o filho. Mandou fazer a revisão ao carro. Pôs pneus novos no carro, tudo, na, bateria, Toyota. Tudo na Toyota. Estavas a dizer tudo o carro na, fez na tudo Toyota. Na Toyota. Amortecedores, discos, pastilhas, revisão, fez tudo na Toyota. Pá, e eu quando vi o carro, pá, já vi tantos carros, já fiquei desiludido, porque as pessoas metem uns anúncios a dizer restaurado da ASI. Da ASI. É pá, e tu depois chegas lá e depois só restauraram o A e o Z. Esqueceram-se do resto. No meio ficou. Esqueceram-se do resto do obstáculo. Pá, e eu quando vi este carro, pá, completamente original, como tu estás a ver, 140 mil km, pá, no estado em que este carro está, com 20 anos, pá, tive que comprar o carro, não, okay. Não teve hipótese. Este, fala-me do carro em si, este é um modelo de 143 cavalos, pronto, sim. É a última geração do Toyota Celica, foi muito mal amado, porque... Epá, eu gosto do carro. Pronto, epá, atenção, é um carro tecnologicamente, para a época, foi uma novidade tecnológica, a Toyota investiu muito neste carro, mas é muito mal amado pelos puristas, porque mudou o conceito, pronto, nós estávamos habituados aos Celicas antigos, que também não andavam, como este também não anda, não é? Mas este é um bafozinho, parece VTEC. Não, é o VVTI, o sistema VVTI, ainda há uma versão mais potente. Aqui há 5000, ou seja, parece que estamos a andar de VTEC. Tens uma versão mais potente de 190 cavalos, que a Toyota produziu em colaboração com a Yama, que já faz, por exemplo, acho que são 8000 rotações. Ah, ok. Este faz 7, o outro faz 8. Este faz 7, ok. Pronto. Temos o 143, o 192, não estou a erro. E depois tens uma versão, e tens o TRD, que é uma versão com compressor, pá, que agora eu preciso da ajuda da malta aí nos comentários, mas eu acho que tem 280 cavalos, que é o motor da Yama, com um compressor original da Toyota, da TRD, que só há no Japão, há algumas unidades nos Estados Unidos, há também na Alemanha, e na Inglaterra também já havia um à venda no eBay, pá, que tem 260 ou 280 cavalos, pronto, que é uma máquina, pá, que já é engraçado. Pronto, e eu agora, não te querendo fugir à saída, vou já dizer aos meus subscritores, se alguém tiver um carro desses para peças, de Inglaterra, ou da Alemanha, ou da Suíça, de onde for, que entra em contacto, que a gente tenta que o João faça aqui um swap. Sim, isso eu posso... Ah, isso já é esgar, não, olha, a ideia, não, a ideia é manter o carro... Epá, eu gostava de manter este carro para o máximo tempo possível. Gostava de guardar. Epá, gostava de fazer este vídeo com o meu filho, este vídeo. Gostava de fazer este carro com o meu filho mais velho, com o Miguel, que tem 7 anos, que não gosta nada de carros. Mas gostava de, pá, de lhe puxar aqui um bocado para o carro. O gostava, bicho, exatamente, ver se ele fazia isto. Entretanto, pá, queria manter isto mais original, esteticamente e mecânica. Não digo que não faça um swap. Um swapzinho desse. Um swap, exatamente. Estou a manter o carro original, estou a utilizar uma mecânica original. Estás só a dar-lhe a fruta da época? Exatamente. É, pá, mas vamos fazer umas coisas, vamos encostá-lo um bocadinho ao chão, pá, possivelmente vamos colocar aqui... Começámos o vídeo como? Que é original e vou manter original, assim aqui. Ainda não vamos a meio, já estamos a baixá-lo. O escape, diz lá também que... Não, o escape, exatamente, gostava de pôr uns... Não, lá está, estamos a manter o carro. Quando digo meter um escape, meter um escape desportivo equivalente ao carro, o material OEM, ou seja, vamos pôr aqui uma coisa, como eu, por exemplo, tu não chegaste a conhecer o meu Renault RS, o meu Megane, estava original, mas tinha material da Renault Sport, pronto, não digo que não faça aqui, tudo de uma forma muito... Um cheirinho. Pronto, porque, pá, eu quero guardar isto, não é que isto vá valorizar muito, porque já é um carro relativamente recente, mas gostava de aguentar isto, pá, sei lá, 10 anos ou 20 anos, e ver quanto é que... Porque, sabes que estes motores já acabaram, não é? Portanto, hoje em dia, com as restrições ecológicas e... O que é bom, acabou-se. O que é bom, acabou-se. Pá, e de resto, acho que o carro é engraçado, pá, para passeares, para sair ao domingo, pá, fazeres umas curvas. Olha, curvas. Estamos no sítio certo, não é, João? Estás à vontade. Isto agarra?
Epá, eu sou-te sincero, olha, estás a conduzir o carro mais que eu. Eu andei para aí 400 km com este carro, foi muito. Tendo em conta que 200 e tal fui buscar o Algarve, portanto estás a ver. Olha, o pneuzinho bom está-se a aguentar, o novo, não, o novo está-se a aguentar. A suspensão também é nova, pá, a travagem é toda nova. Pá, tudo portanto, isto foi metido na Toyota. Na Toyota. Exatamente. Temos as folhinhas todas, que o homem já me teve a mostrar que temos as faturas folhinhas, do as carro, todas. A fatura de compra do carro do Luxemburgo, dos acessórios de todos os carros, o voo, do alarme, do autorrádio com a caixa de CDs. Ah, pronto. Os puristas da Toyota que me perdoem, mas isto vai levar um duplo DIN. Vai levar um Android para ligarmos ao OBD para termos manómetros. Ah, lá se vai a parte do origem outra vez. Epá, mas pronto, é só porque o som disto é horrível. Epá, sim. Comparado com o carro. Guardas lá. Sim, vou guardar, pá, vou guardar e pá, vou meter umas colunazinhas, tudo escondido, depois faço vídeos, uma coisa. Pá, tudo escondido para não mexer em plásticos nem nada, uhum. Forrar as portas para reduzir o ruído, ou seja, melhorar o carro, mas manter a traça o mais original possível. Isto, e a gente vai dar umas gradadas nisso, tem track day ou como é que é? Pá, sim, eu não digo que não, se o carro todo original pode andar perfeitamente num track day. Pá, estes motores são extremamente resistentes. Pá, não é uma máquina, como estás a ver, não é? Não tem aquele binário, aquele disparo do carro que tem. Tu quando ouves falar... Mas gosto do... Não, som, está de origem, completamente de origem. Gosto do ronco dele. Yeah. É, agora, pá, lá está aquilo que estava a dizer, os motores ouvem-se ainda. Sim, sim. Ainda são daqueles motores que se ouve. Este carro com o escape fica muito bom, fica, pá, com um barulho engraçado. Agora o track day sim, pá. Obviamente não me vou chegar ao teu saco, se vais ganhar duas voltas de avanço. Mas vais levar a passar, claramente. Pá, claramente vais levar a passar. Só numa de um gajo se divertir um bocadinho e usufruir do carro. Vou fazer, provavelmente. Para o ano, quem sabe. Pá, mas temos que ir ao Algarve. Andamos para ir ao Algarve, não sei quanto tempo. Já com o GT. Já é? Com o GT a gente andava para ir ao Algarve. Vamos, temos que agarrar e ir ao Algarve. Pá, eu acho que eu nunca andei no Algarve. Nem eu. Gostava de andar no Algarve, por acaso. Quem sabe, combinamos, vamos lá com o Saxi com este. Passar um diazinho. Queres passar vergonha no Estoril e no Algarve? Estou a gostar de ver. Estou a gostar de ver. Não, eu vou lá. Tu já conheces um bocadinho. Pá, e aliás, eu não posso deixar aqui tu no teu vídeo. Tenho que deixar o meu respeito por ti. É, pá, ok. Pá, então vais fazer chorar agora. Não, fogo. Epá, eu tenho que dizer, agora. Eu conheço-te há 2 anos e tal. Contactei-te quando estava na Autopartes. Pá, e tu és um gajo de 5 estrelas, meu. Tu ajudaste-me em tudo. O mecânico sobre rodas hoje. Epá, é o que é por ti. Epá, e hoje convidaste-me para vir aqui, pá, e eu estou... Apresentar o carro do Jonathan, mesmo de origem, olha isto, olha para ele curtir. És como pessoa, pá, das melhores pessoas que eu já conheci. E digo-te isto a dar esta velocidade, a partir calhar no meu carro. Eu estou a ver se estou a perto contigo e tu estás a manter o discurso. Não, tenho confiança no material e no condutor, pá. Já tivemos situações piores. Muito piores, defia-te. Já tivemos situações piores de vida, mas estás a aguentar a postura. Estou a notar a tua confiança em mim a subir. Não. Confio no material, confio no piloto, estás à vontade. Não, tranquilo. Sem stress. Mas pronto, temos que combinar ir ao Algarve. Temos que combinar ir ao Algarve. Mas olha, falando ainda do que tu estavas a dizer, e agora virando a conversa, o GT também foi o que foi, também devido a ti e à Autopartes. Sim, mas pronto, epá, foi o aviar das duas. Mas no remar sozinho andamos às voltas, sim, não é? Não. Mas teve que remar. Foi uma joint venture, foi um projeto muito engraçado. A Autopartes, pá, é uma equipa espetacular. É uma equipa, eu adorei trabalhar na Autopartes. Aqueles que me acompanham no meu Instagram já sabem, sim, que sim. Eu já não trabalho com Autopartes. Mentira, eu trabalho com Autopartes na parte dos vídeos. Sim, mas estás mais dedicado ao stand. Mas entretanto, dediquei-me agora à parte dos automóveis, pá, porque eu tive 10 anos ligado às peças, uhum. E tu chegas a uma parte em que já inventaste tudo o que havia para inventar. Okay. E pá, tens que. Eu sou uma pessoa de projetos e gosto de fazer coisas novas. Gostas de te lançar em. É pá, já não me sentia assim, já não me estava a sentir confortável porque chegas a um ponto que já não há muito mais para fazer, percebes? E então tive uma proposta, pá, do meu empregador para transitar para um novo projeto e começar um projeto do zero, um projeto muito engraçado. Uhum. Depois, mais para a frente, a gente já tem um ano, mas ainda não é assim. Sim, mas ainda queres fazer outros voos. Outros voos, é pá, e depois. Transitei para os automóveis, eu gosto muito, aliás, nunca meti isso, sempre disse isto em todos os vídeos, eu adoro carros novos, não faço vídeos de carros novos porque não me sinto à vontade a fazer, mas o meu dia-a-dia é comprar carros novos e buscar carros novos, portanto, faço um bocadinho como tu, para a parte de frota também, sim, e sim, tudo sim, mais, sim. E portanto, pá, tenho a sorte de experimentar máquinas novas todos os dias e não me sinto à vontade a filmar, pá, não... Gosto, sim. Gosto mais das curiosidades técnicas e mecânicas. Ainda bem, se entrasse eu filmo. Exatamente, pá, mas olha, quem sabe...
a gente possa fazer uma parceria nesse sentido. Sim, filmar os carritos. Andas com o carro uma semana ou 15 dias e vais dizendo à malta o que é que a malta, o que é que a malta diz e o que é que a malta... Olha, uma coisa é certa, falta de fazer quilómetros comigo não tens. Olha aqui, chegámos à Alemanha, olha para ele lá andar. Yeah. São uns 143 cavalos, mas não é nenhum... Ai, o cheirinho de gasolina. É aquela base. Mas ia-te já dizer, não é nenhum cup, não. O cup é muito mais rápido que isto, com os seus 120. Eu penso não também. É muito mais rápido que isto. É mais rápido. Sim. Não é muito mais rápido. Apesar de um cup, estamos a falar de um cup original. Sim. Um cup com 120 e este com 140. Eu acho que o cup... Digam-me aí nos comentários, vocês vão aos tempos, façam pause e vejam tempos deste e de um cup. Mas eu acho que... Bem, já não ando num cup original há tanto tempo, já não sei se aquilo é bom ou se é mau. Mas eu acho que o cup ainda assim, a sair, por exemplo, vá a 70, a esmagar assim a 70, eu acho que o cup é o nadinho mais rápido. Mais leve também, sabes? Atenção, tenha em consideração que este carro tem 140 mil km e o dono... Não era, isto era um carro de viagem, portanto eu também não sei até que ponto ele faria isto com o carro. Que eu estou a fazer. Exatamente, e a mecânica tem que ser, tem que ser acamada, não é? Pronto, epá, já tem, estamos a falar com um motor que tem 20 anos. Claro. Aliás, olha, eu não fiz nada nisto. Desde que compraste? Nada, olha, eu fui ao Algarve buscá-lo e ele veio andar por cima e dei 200 a hora quando o vim buscar. Uhum. Depois, entretanto, tirei o... buscar da Alemanha. Quando o vim buscar da Alemanha, exatamente. Ah, pronto, que ele veio à Alemanha. Depois, epá, ali em Lisboa, tirei um dia para meter gasolina, porque ele, olha, pus 35 paus e a malta diz, epá, gasta muito, olha, está aqui o talão do ir buscar o Algarve. Mas é, como é que é os consumos disto? Opa, não sei. Opa, não faço ideia. Não daste tempo suficiente? Não faço ideia, olha, eu pus 35 euros no Algarve, em armação de pera. Sim. E da armação de pera a Odivelas, e depois de Odivelas à minha casa, à Povo de Santiria, e depois ainda fui outra vez a Odivelas e voltei, com 35 euros. Porque ele estava na reserva quando eu o fui buscar. Entretanto, pá, depois atestei o depósito e fiz, pá, e olha, ia marcar 100 km. Sim. Portanto, este carro fez 400 km ainda, não... Ah, pronto. Pá, eu tenho lá já os filtros, os óleos, mas o tempo é escasso. Mas... Provavelmente, quando a malta estiver a ver este vídeo, já vai ter a revisão feita. Sim, porquê? Porque a gente estamos a filmar em dezembro, mas feliz ano novo, malta! É que isto só vai sair em janeiro! Não, não! Estamos a filmar em novembro. Não, exatamente! Dezembro é amanhã! Dezembro é amanhã! Já, hoje ainda não é dia 1, dezembro é amanhã! Ou seja, estamos a filmar em novembro, para editar em dezembro, para lançar em janeiro! Malta! Espero que esteja tudo bem convosco, que o ano passado ainda tenha sido bom e que o Natal ainda melhor! Agora, se preciso, se eu tiver, acontece-me pai alguma, já morri pai, o vídeo sai em janeiro! E daí, coitadinho, até era bom rapaz, pá, até fazia uns bons vídeos! É, pá, não digas isso! Pá, então olha lá! É que a gente se diverte! Mas olha, um gajo também, pá, não sei que seja de outra coisa, um gajo também morre feliz, olha! Exatamente, feliz. Exatamente! Pá. Bem, acho que está tudo aqui apresentado, João. Queres acrescentar mais alguma coisa? Não, olha, pá, quem quiser ver as histórias, eu peço já também aqui desculpa. Recebo, o mais engraçado é que é assim: as pessoas quando me abordam na rua ligam-me sempre a ti. Perguntam-me sempre por ti. Olha, o João faz vídeos com o Yuri. Yeah, por acaso é um bocado assim. E tenho muita gente, pá, que nos teus comentários pergunta por mim. Pá, eu pela minha vida profissional é muito complicado conseguir. Eu até às vezes consigo filmar, depois não consigo editar, pá, e casa aos miúdos, a vida familiar, o trabalho. Pá, é complicado. Pois. Por isso é que eu dou valor àquilo que tu fazes, porque tu tens o teu trabalho, pá, fazes ginásio. É sempre a fundo. Tens a tua família, ainda tens tempo para editar e para filmar. As pessoas não têm ideia do esforço que isto é. É, mas prometo que, pá, pelo menos um videozinho por semana, eu vou tentar postar. Pronto, pá. Fica a promessa para 2019. Um vídeo por semana? Um vídeo por semana. Um vídeo por semana. Bem, malta, está feito. Foi isto. Apresentámos aqui o raivoso do John. Vamos expor o... Com calma, isto eu tenho fé. Eu tenho fé que a gente vai meter ainda mais raivoso, hein? Ok? Não, pá, vamos... São as tinhas. A história da mecânica era engraçada, por acaso, mas pronto, mas falaremos nisso de outra altura. Uma dadura. Pá, fiquem bem, um grande abraço, subscrevam aqui o canal do John, vou deixar na descrição, aprendem sempre alguma coisa sobre mecânica, alguma coisa sobre carros, alguma coisa sobre ameijas ao bolhão pato, também há lá. Se quiserem saber, eu começo às umas ameijoazinhas. O João também está lá ensinado. Como sabe, eu vejo o teu canal. Esta agora foi mesmo a pé juntos. Mas ameijoazinhas à bolhão pato. Como mudar uns filtros de óleo. Epá, tem tudo a ver, hein?
e tudo a ver. Não, meu, sabes o que foi, pá? Esse vídeo tem uma cena. Foi uma aposta que eu fiz no trabalho com um colega, pá, porque eu não tenho tempo para fazer vídeos. E ele disse, pá, mas tu tens jeito e não sei o quê, falas à vontade. É pá, nem que seja lá a Nickzinha a fazer qualquer coisa. Prontos? Epá, e então, olha, agarrei na câmera, pus no tripé e as ameijas, olha, estão daqui. Enquanto as ameijas estão ao lume, vocês vão lá abaixo e veem como é que se mudou o óleo. Dá para todos, dá? O homem joga em várias frentes. Bem, subscrevam, partilhem, grande abraço e um grande gás! Gás! John, espero que tu também sigas o meu canal, claro. E a malta sabe quem fica até ao fim, ao arranque final. Olha, aos segmentos, Yuri. Posso arrancar parado ou não queres? Não, podes sabes arrancar que eu parado. Para a malta, não, podes arrancar parado. Eu tenho confiança. E volto a repetir, eu filmo no meu canal o que os donos querem. Não. Podemos dar um arranquezinho. À vontade. Pá, não é o... Há mundo da picaria. Vamos embora. Isto também deve fazer aqui 20. Olha para o ronco. É? Olha, não me envergonhes. Olha, ai, a vergonha! Toma! Já vamos a 100! 100! Não sei quantos segundos, vejam aí nos segundos! Deixem-me nos comentários, ponham pausa, quanto é que isto fez do 0 aos 100! Já não vamos conseguir até aos 200, que a reta vai acabar! A reta vai acabar! Então vamos tentar, João! Vamos tentar! Olha a rotunda! Não, fica para um outro vídeo! Fica quando fomos uma Alemanha mais comprida. Esta Alemanha não dá. Mas tá, olha, o Tesla aqui deu 200 e tal. Sim, fácil. Esta Alemanha é muito fixe. Vá, mais uma vez, fiquem bem, subscrevam. Foi um vídeo diferente, um vídeo com um carro original, mas fica um vídeo divertido porque o João é um gajo à maneira. Eu sou um gajo também só a dizer a gente depois põe um pi aqui, senão o YouTube corta a monetização. E corre sempre bem. Vá, uma gazada, já sabem. Carros do gás, ameijas à bolhão pato, temos tudo aqui. Deixa-te explicar a segunda. Espera aí, agora temos de subir mais, que estava morto. Agora vamos à segunda. Gás!